Hoje eu vou fazer um mingau low carb sem aveia. Quem não tem vontade de comer um mingauzinho de manhã quando tá frio assim, ou saudade de comer um mingauzinho assim de manhã quando tá frio? Pode usar, acho que pode usar farelo de aveia na low carb, mas eu raramente uso e o meu aqui não vai farelo de aveia, nem tampouco aveia. Aqui no liquidificador eu coloquei um ovo. Vou acrescentar 125 ml de leite de amêndoas. Tá lá, o leite de amêndoas, 125 ml. Vou usar também 125 ml de leite de coco. Para dentro do liquidificador. Tem 20 gramas de farinha de coco. Também vou colocar aqui no liquidificador. Aqui eu tenho 30 gramas de eritritol, que também vou jogar aqui para dentro do meu liquidificador. Agora eu vou bater todos esses ingredientes, vou colocar numa panelinha, vou levar no fogo para engrossar até virar um mingau. Está o meu mingau batido. Agora eu só vou levar no fogo e vou deixar ele cozinhar por 3 minutos. Isso é para quem gosta de mingau e sente saudade de comer aquele mingauzinho de aveia no frio, de manhã, no café da manhã, ou então na hora do lanche. Esse mingau low carb, sem aveia e sem farelo, é ótimo. Vou ferver aqui até o meu mingau ficar grossinho, que é rapidinho, demora uns 2, 3 minutos por aí. Se eu ver que o meu mingau vai ficar muito grossão, eu vou acrescentar mais um pouquinho de leite de coco ou de leite de amêndoas. Porque no final ainda vou colocar um pouquinho de coco ralado, fino. E um pouquinho de canela em pó. Vai ficar aquele gostinho de mingau de aveia, mas sem ser de aveia. Já está gostoso que eu experimentei ali antes de levar para o fogo. Tá uma delícia. Passados 3 minutos, eu vou desligar o fogo do meu mingau. Já está cozidinho. Ó, o meu mingau. Que o meu mingau já está cozidinho. Eu vou colocar aqui um pouco de coco ralado, sem açúcar, coco fino. É, uns 5 gramas mais ou menos, mas vocês coloquem o tanto que vocês gostarem. Se vocês quiserem, vocês podem colocar baunilha. E também, antes de desligar o fogo, se vocês gostarem, também pode colocar um pouco de creme de leite, que vai dar também uma cremosidade no mingau de vocês. Antes de desligar o fogo, que é para poder continuar quentinho. Agora eu vou colocar a canela, porque eu adoro canela, e vou experimentar essa delícia de mingau low carb. Coloquei por cima 5 gramas de coco e canela em pó. Como eu disse, quem quiser, na hora que estiver batendo no liquidificador, pode colocar uma colherzinha de sobremesa de extrato de baunilha, se assim o desejar. No meu eu não coloquei. E agora, ó, mingauzinho. Vou misturar aqui todo o mingau. Para este friozinho, vocês vão adorar comer esse mingauzinho aqui low carb, sem aveia, sem farelo de aveia no café da manhã de vocês. Vou provar aqui. Pegar um pouquinho. Tá quente ainda, tá super quentinho. Delicioso. Eu usei 20 gramas de eritritol. Quem gostar mais doce, pode colocar mais umas 10 gramas, por exemplo. Para mim tá bom, não gosto de coisa muito doce.
Então, para mim tá sensacional. Uma delícia. Vou comer agora o meu mingauzinho de aveia no café da manhã. Mingau low de aveia? Não, não tem aveia. Vou comer agora o meu mingau low carb no café da manhã, sem aveia, sem farelo de aveia e com um gostinho maravilhoso. Deixe seu like para mim nesse vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho para receber todos os meus vídeos de artesanato e culinária. E essa foi a minha sugestão de hoje: mingau low carb sem aveia. Obrigada, gente. Fiquem com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.